Vai cair, Pedro. Vai cair essa casa. Agora vai cair! Tá caindo! Tá caindo! Caralho! Meu Deus! Meu Deus! Filmei. Puta que eu pariu. Meu Deus! Filmei tudo, caralho. Nossa, agora tá vazando água. Será que é gás? Vamos ligar pro bombeiro, eu acho. Acho que a gente precisa ligar.